Começa a orar em nome de Jesus, começa a adorar o nome do Senhor, glorificar e exaltar o nome do Senhor. Você que já comeu, toma o seu lugar, seu assento, você está começando a oração. Quero chamar o Marquinhos para estar aqui também comigo, nós estamos orando. Aleluia. Em nome de Jesus, que estão aí, que já terminou de comer, pode vir tomar o seu lugar em nome do Senhor Jesus. Glória a Deus. Em nome de Jesus. Está dando início a nossa oração. Thank you.